Japão da correnteza crochê. Correnteza do Japão. Ao longo de incontáveis anos, a técnica de cerâmica de Ryukyu iniciou na segunda metade do século XIV, com a introdução da tecnologia de fabricação de vasos do Ocidente, numa época em que florescia o comércio internacional. Nas cerâmicas daquela época, notava-se a influência de diversos países, tais como a técnica da Cham, Tailândia, e Annam, Vietnã, da Mishimate, Coreia, e a predominância do vermelho, herdado da porcelana chinesa. Ryukyu Underground, Fafas, Sinaga Key Experience, ritmo novo resultante da nova colaboração. Yachimun Estria.